estudantes. Olá, tudo bem com vocês? Tudo bem por aí? Tirando a máscara, essa vai para lavar. Higienizar as nossas mãos, já que a gente pegou na máscara, não é mesmo? Isso mesmo. Então, sejam bem-vindos à aula de matemática do 9º ano, adequação pedagógica. Eu sou a professora Fernanda. E eu sou a professora Mirna. Vamos assistir um vídeo agora. Então, como vocês viram aí o vídeo, a importância da gente cuidar com a lavagem das mãos, certo? Vamos para a nossa rotina de hoje, pessoal? Então, vamos lá. A nossa rotina: separação dos materiais, o registro da data e aula, atividades, pensando com lógica e o quiz. Os materiais que vamos precisar para a nossa aula: lápis, borracha, caderno ou folha sulfite e palitos. Separem aí que a gente já volta. Pronto, separaram os materiais?
Então, vamos lá agora para o registro no caderno ou na folha. Coloquem lá a data e a palavra matemática e a gente já volta. Pronto, registraram no caderno a data e a palavra matemática? Muito bem, então deixem o caderno aí do lado que nós já vamos utilizar ele, ok? Então, na aula da semana, vocês viram sobre a resolução de equações do segundo grau com uma incógnita, o processo algébrico de Bhaskara. Olha só as imagens lá e a fórmula de Bhaskara nós temos ali.
Então, o que que a gente precisa saber? Precisamos, então, descobrir o valor da incógnita e também resolver cálculos matemáticos, ok? Vamos relembrar, então? Olha só, o capacete mais o número 8 é igual a 10. Qual será o valor desse capacete? O que vocês acham? Quanto vale esse capacete? Vamos fazer junto comigo? Então, nós temos lá 10, vou usar os palitos aqui. 10 palitos. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 10 palitos. Se eu tirar 8 palitos, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Eu descubro quanto vale esse capacete. Então, o capacete vale 2, igual a 2. Então, 2 mais 8 é igual a 10. Lembrando, então, se eu tenho o capacete elevado a 2, ou capacete ao quadrado, mais 8 igual a 12 agora, sabendo que esse capacete vale 2, qual será o resultado lá de 2 ao quadrado, ou 2 elevado a 2? Vamos fazer junto comigo aqui? Então, 2 ao quadrado é 2 vezes o número 2. Então, 2, 2. Quanto vai ser 2 ao quadrado, então? 1, 2, 3, 4. Olhem só na tela. Então, 2 ao quadrado mais 8 igual a 12. O 2 ao quadrado é igual a 2 vezes 2, que é igual a 4. Se a gente substituir, então, o 2 ao quadrado pelo resultado 4 mais 8, ficam 12. Então, olha só, o capacete elevado a 2 mais 8 é igual a 12. O capacete, então, é o x da nossa equação. Então, x é igual a 2. Vamos lembrar mais um exemplo? Agora nós temos lá o foguete mais 5, que é igual a 10. Precisamos descobrir qual é o valor desse foguete. Quanto vale esse foguete? Vamos descobrir, então? Eu tenho o foguete mais 5 igual a 10. Então, agora vou separar 10 palitos. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 palitos. Vou tirar 5. 1, 2, 3, 4, 5. E quantos ficaram aqui, então? Vamos contar comigo? 1, 2, 3, 4, 5. Então, o foguete é igual a 5. 5 mais 5 é igual a 10. Então, agora vamos descobrir esse foguete ao quadrado mais 5 igual a 30. Já sabemos que o foguete é igual a 5, certo? Mas ele elevado a 2, ou ao quadrado, que a gente também pode falar, né? Quanto será que vai ser 5 ao quadrado mais 5 igual a 30? Temos que descobrir o valor do 5 ao quadrado. Então, para a gente descobrir, é 5 vezes o número 5. Vamos fazer com os palitos? Então, olha só. 1, 2, 3, 4, 5. Já tenho uma vez o número 5 aqui. Vou puxar mais para cima.
E agora, 1, 2, 3, 4, 5. Duas vezes o número 5. 1, 2, 3, 4, 5. Três vezes o número 5. Nós precisamos de 5 vezes o 5. Então, 1, 2, 3, 4, 5. E 1, 2, 3, 4, 5. Já temos aqui então 1, 2, 3, 4, 5. 5 vezes o 5. Vamos contar tudo para ver quanto é? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25. Então, 5 vezes 5 é igual a 25. Substituindo esse 5 ao quadrado por 25, mais 5 vai ser igual a... Opa, troquei antes. Igual a 30. Ok? Muito bem. Então, a gente descobriu que o foguete, na verdade, ele é o x da equação, né? O x é igual a 5. Tudo certo até aqui? Então, continuando com a nossa aula. Olha só, além de descobrir o valor da incógnita, que é o x, nós também precisamos resolver cálculos matemáticos. E lá na fórmula de Bhaskara, nós usamos a multiplicação, a divisão, a adição e a subtração, ok? Então, vamos observar lá. Eu tenho a Ana e o Júlio. A Ana e o Júlio jogaram dominó. Estão vendo as peças do dominó deles lá? Tá virada para baixo, né? Porque a gente começa jogando dominó, a gente não pode mostrar as nossas peças. Estão viradas para baixo. Vamos ver o jogo da Ana e do Júlio? Prestem atenção. A primeira peça do jogo deles tinha o 3 ao quadrado e do lado 3 ao quadrado, número repetido. Quanto será que é 3 ao quadrado, hein? Vamos resolver aqui comigo? A gente precisa 3 ao quadrado é 3 vezes o 3. Vamos fazer aqui comigo então. Olha só. 1, 2, 3. 1, 2, 3, 1, 2, 3. 3 vezes o número 3. Vamos contar agora para ver quanto é? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Então, 3 ao quadrado é 9. A peça que vem em seguida, então, qual é? O número 9 para encaixar com o dominó. E agora, nós temos outra operação para resolver ali. Outra situação matemática. 9 menos 2. Só que dessa vez, eu vou deixar vocês resolverem no caderno e eu já volto com a resposta. Thank you.
Fizeram 9 menos 2? Quanto é 9 menos 2? Vou fazer aqui para vocês conferirem aí em casa. Então, 9 palitos. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. 9. Palitos menos 2, então eu preciso tirar 2. 1, 2. Vamos descobrir a resposta aqui? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Então a próxima peça do dominó precisava ter o número 7. E agora nós temos a raiz quadrada de 9 para resolver. Resolvam e eu já volto. Thank you.
descobriram a raiz quadrada de 9? A raiz quadrada de 9 é 3. Porque 3 vezes 3 é 9. Vamos conferir isso aqui? Então, 1, 2, 3, 1, 2, 3 e 1, 2, 3. Temos aqui 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Então, a raiz quadrada de 9 é 3. E daí já apareceu outra peça do dominó ali, ó. Resposta 3 e o 6 ao quadrado. Resolvam o 6 ao quadrado, já volto com a resposta. Conseguiram fazer 6 ao quadrado? 6 ao quadrado é 6 vezes o número 6. Vamos conferir com os palitos aqui. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Aqui eu tenho 3 vezes o número 6. Eu preciso de 6 vezes o 6. Então vamos continuar aqui. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Dar mais palitinhos. 1, 2, 3.
3, 4, 5, 6. Mais uma vez o 6. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6 vezes o número 6. Vamos contar tudo para ver quanto é? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36. Então, 6 elevado a 2 é igual a 36. Então, a próxima peça do dominó é 36. E nós temos mais um probleminha ali para resolver, que é o 8 mais 2. Quanto será que é 8 mais 2? Resolvam aí, casa. Resolveram? Então vamos conferir aqui comigo. 8 palitos. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, mais 2. 1, 2. Quanto eu tenho aqui? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Então, a próxima peça do dominó, a resposta é 10. E daí eu tenho 10 divididos por 2 para resolver. Vou fazer aqui junto com vocês.
Então, aqui eu já tenho 10 palitos, certo? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. E vou dividir por 2. Como que eu posso fazer isso? Vou distribuindo, então. Um aqui, outro aqui, porque eu tenho que dividir por 2. Sempre um para cada. Aqui, aqui, mais um aqui, outro aqui, aqui e aqui. Dividiu 10 por 2. Quanto será que é o resultado? Vamos conferir aqui? 1, 2, 3, 4, 5. Do outro lado eu também tenho, ó. 1, 2, 3, 4, 5. Então, 10 dividido por 2 é igual a 5. E temos mais um probleminha lá para resolver, que agora é o 6 menos 3. Quanto é 6 menos 3? Vamos fazer juntos? Então, vou separar aqui 6 palitos. 1, 2, 3, 4, 5. Mais um palito. 6. E tenho que tirar 3. Então, 1, 2, 3. Qual é a resposta? 3. Isso mesmo. Então, a última peça do dominó foi o 3. Ok? Então, agora nós vamos para o nosso pensando com lógica. Então, vamos lá no nosso pensando com lógica. Prestem atenção lá, pessoal. Ana comprou um óculos. Laura comeu uma laranja. Quem comeu uma maçã comprou um relógio. Quem comeu banana? Quem comprou um guarda-chuva? E o que Júlio comeu? Vamos colocar lá no nosso quadro para facilitar um pouco aí para ajudar vocês. Vamos lá. A Ana comprou um óculos. A Laura comeu uma laranja. Alguém, né, comeu uma maçã e comprou um relógio. Agora as questões do nosso pensando com lógica. Quem comeu banana? Quem comprou um guarda-chuva? O que Júlio comeu? Vou dar um tempinho para vocês aí pensarem. Já voltamos. Thank you.
E aí, pessoal, descobriram? Quem comeu banana? A Ana. Quem comprou um guarda-chuva? Laura. E o que o Júlio comeu? A maçã. Olha lá. Viram, pessoal? Deu certo aí? Joia! Vamos pro quiz? Lembram como é que é o quiz? É aquele que é rapidinho. A gente faz a pergunta e já vem com a resposta. Prestem bem atenção. A primeira. Paulo distribuiu alguns copos em duas bandejas. Em cada bandeja, ele colocou menos copos do que o total ou mais copos do que o total? Pensaram aí? Vamos para a resposta? Menos copos do que o total, porque ele distribuiu alguns copos em duas bandejas. Então, se ele pegou o total, ele distribuiu e ficou uma parte para cada bandeja. Então, eram menos copos, né? Vamos para o próximo? Laura repartiu uma cesta de maçãs igualmente entre algumas crianças. Cada criança ganhou menos maçãs do que havia na cesta ou mais maçãs do que havia na cesta. E aí, descobriram? Menos, né? Porque ela repartiu todas as maçãs igualmente. Então, menos maçãs, certo? Acertaram aí? Vamos para a rotina, então, da nossa aula de hoje? Vamos lá. Separamos os materiais? Sim. Fizemos o registro da data e aula? Também. Fizemos as atividades? Também fizemos. Tivemos o Pensando com Lógica? Também. E o quiz. Fechou a nossa aula? Então, pessoal, até a próxima. E agora vamos nos despedindo. Higienizando as mãos primeiro, né, professor? Isso mesmo. Vamos pegar na máscara limpinha, né? Uhum. Ficando pelo elástico. Isso mesmo. Até a próxima, pessoal. Até a próxima, pessoal.